O ninja. Opa, rapaz, cheguei de morrer. Agora eu vou fazer meu filme. Carlos Frozeno me mandou de chapéu. Só que eu não acho que eu Carlos Frozeno. Ah, eu não mandei pra você aguardar. Eu treinei, tô pronto de fazer meu filme. Vai ter um filme agora, né, João? Não vai ser só um vídeo, não, né? Eu vou fazer um filme que eu nunca ouvi na vida de você. E eu espero e aguardo que a velha. João, mostra o Thiago aí pra aproximar pelo posto da Terezinha. Ele não dá nem pra jogar aqui porque tem as coisas batem. Valeu! A protetora tá ruim pra dentro do porto. Valeu, João. Santa Terezinha.